Eu só tenho uma coisa a dizer. Agora eu estou caído. Mas quando eu levantar, vocês vão chorar, meu tanquinho. Os anos de humilhação acabaram. Olha só a ponchetezinha dele. Olha, ele não faz foto sem camisa. Gente, quando ele se acocora, a barriga pula. E muitas pessoas me perguntaram: nossa, não era mais fácil malhar? Eu malho desde os 16 anos, mas eu não tenho disciplina pra manter uma barriga assim. Daí eu fui lá e comprei. Ops! Comprei não. Só existi e ganhei. Ai, eu cansei de fazer a fofa. Já dizia uma velha amiga, é melhor ser temida do que ser amada. Sabe o que eu acho mais complicado, meus filhos e minhas filhas? Ai, aqui na internet a gente não pode ser 100%, senão a gente é cancelado todos os dias. Como eu gostaria de mostrar todas as minhas faces para vocês. Mas os mais inteligentes, com QIs elevados, com certeza, já me leram da cabeça aos pés. Ai, esse é nosso segredinho. Ai, será que vocês nunca entendem o que eu falo, né? Quando eu falo que estou caída, é sobre isto aqui. Que estou impossibilitado de estar brilhando aí. Por esses São Joões. É disso que eu estou falando. Não que eu estou caída na vida. Porque realmente, eu nunca caí. Só fingi. E não adianta, não adianta, não adianta. Eu sou geminiano, tenho várias fases e faces. Não significa que eu sou uma má pessoa. Mas também não diz que eu sou boa. Mas agradeçam, tá? Pelo menos eu mostro quem sou. Porque dizem, pelo menos eu sempre ouvi dizer, que os sonsos são os piores. Ai, gente, só um adendo aqui. Só sou eu que sou apaixonado pela essa voz. Que voz sexy. Meu Deus. Junto com essa boca, ainda dizem que eu não tenho talento. Boa noite, hein?